Ouça agora, meu irmão, você que está abatido com as lutas de ser um cristão. Seus joelhos calejados de tanto clamar. História não termina aqui, seu milagre vai se cumprir. Oh, vai, não desista, siga em frente, que a vitória chegará em suas mãos. Ele ouviu o seu clamor. Ouça agora, meu irmão, você que está abatido com as lutas de ser um cristão. Seus joelhos calejados de tanto clamar ao Pai, sua história. Vocês acabaram de assistir aí o clipe, né, da música Não Desista, para que você sempre entenda e lembre que você não pode desistir. Gente, hoje o programa vai falar novamente com o nosso pastor Rogério Godoy. E o tema de hoje, nós vamos fazer um comentário a respeito de um post que das redes sociais, aonde vocês estão vendo aí, aonde o gatinho pede para o coelho colocar um ovo de chocolate. Nós estamos aí no mês, né, na campanha da Páscoa. E eu vou convidar o pastor Rogério Godoy, né? Mais uma vez, querido, muito prazer. Bem-vindo, né? É um prazer todo nosso. E eu quero que o senhor comente, pastor Rogério, sobre esse gatinho pedindo coelhinho, né? É bem cômico. Para ele botar um ovo de chocolate. Eu achei muito criativo, muito interessante essa colocação aí. E eu gostaria que o senhor falasse aí para os nossos telespectadores sobre esse assunto. Primeiramente, eu quero agradecer ao Senhor nosso Deus e a vocês desse programa por essa nova oportunidade de estar aqui de novo. Prazer todo nosso.
E agora falando desse post, eu até achei engraçado, gostei também, foi muito bem bolado, né? Muito, muito criativo. Um gato colocando. Um gato não, um coelho, né? É, o Colocando gatinho ovo de pedindo. chocolate. É, o gato pede o coelho, né? Aí, coloca um ovo de chocolate aí pra me ver. Ovo de chocolate. Será que coelho coloca ovo de chocolate? Eu acho que ele nem coloca ovo, né? De forma nenhuma. E é isso que é ensinado às nossas crianças, né? Muitas coisas são ensinadas às nossas crianças, ensinadas errado. E essa é uma das coisas. O coelho colocar ovo de chocolate. Na verdade, eu não tenho muita autoridade para falar da origem dos ovos de Páscoa, muito embora saiba que os ovos eram presentes, né, que eram dados, geralmente ovos de pato pintado, né, dar presente uns aos outros, às famílias, né, era bacana isso, gostei também. Dentro dessa realidade, dessa origem, eu acho até uma ideia muito legal. Infelizmente, como sempre, sempre vai o dinheiro, né, o negócio. A industrialização até, né, de coisas tão legais, né, tão singelas, bonitas, né, ações bonitas de presentear uns aos outros com ovos pintados, resolveram por colocar chocolate dentro desses ovos, transformar esses ovos pintados em chocolate, que na verdade nada tem a ver com Páscoa. Então, eu vejo como aquela grande estratégia do inimigo, como sempre, de tirar o foco. Então, ele sempre usa aquilo que ele tem, né, como milenar, que conhece muita coisa, e lança para tirar o foco do que é real. Como ele faz com o Natal e como ele vem fazendo com todas as datas comemorativas que foram criadas por Deus, com a finalidade de Deus. Então, ele sempre faz o quê? Como você falou, o sofisma e fazendo coisas para tirar o foco. Porque desde o momento que o foco passa a ser no coelho e no ovo, tira a essência da verdadeira realidade da Páscoa. É, eu lembro quando falei em off com você sobre o sofisma, né? Que é esse ensinamento, né? Essa coisa errada que é passada, né? Como se fosse uma Exatamente. verdade. E na verdade, a Páscoa em si, né? A palavra que vem da palavra pisse, ou piasse, né? Que significa passagem, representa nada mais nada menos do que a libertação do povo hebreu, né? Cativeiro no Egito por 430 anos, né? E a partir da ressurreição. Ressurreição, morte e ressurreição de Cristo, o verdadeiro Cordeiro Pascal. Quando aconteceu, né, lá no tempo da escravidão do Egito, foi uma ordem de Deus dada para Moisés, e Moisés repassou para o povo hebreu, né, que pegasse um carneiro, né, tirasse o sangue, né, e colocasse o sangue desse carneiro, né, desse cordeiro, na verdade, nos umbrais das portas, para que, quando o anjo da morte viesse, não tocasse na casa de um hebreu, não tomasse para a morte o primogênito de um hebreu. Mas tomou o primogênito de todos os egípcios, de toda a casa dos egípcios, né? Até da casa de Faraó. Tomou o primogênito de Faraó. Então, e essa Páscoa, iniciada naquele momento, lá no Egito, terminou, culminou com a morte e ressurreição de Cristo, tempos depois. E eu creio que é essa. Vamos dizer assim, esse ensinamento, essa história que nós temos que passar para os nossos filhos, para os nossos nossas ovelhas nas igrejas, sabe? Para os nossos irmãos em Cristo, a realidade da Páscoa, que é morte e vida. A morte de um homem até que não teve pecado nenhum, um homem que não cometeu nenhum erro, porém se entregou pelas nossas vidas, pecadores, né? Glorificado seja o Senhor. Trata bem isso, né? No capítulo 53 do seu livro, né? Que ele fala sobre isso, né? Sobre aquele cordeiro que veio, sabe? Levou os pecados nossos, né? Na cruz, e ele não cometeu pecado algum. E na verdade, isso deveria nos comover. Nos comover na alma e no espírito. A gente vê várias passagens, né, várias peças, filme, né? A Paixão de Cristo, que as pessoas entram no cinema e saem comovidos na sua alma, comovidos na sua alma por ver o sacrifício que Jesus fez. E a maioria deles, essa comoção não dura nem 2 dias.
Não dura nem É a dois mais dias. pura realidade, né? É impressionante. Eu, assim, é claro que o nosso tempo não nos permite nós aprofundarmos mais no assunto, mas eu acredito em Deus que vai ter oportunidade da gente ir muito mais a fundo. Inclusive, você tem um livro que fala, tem um tema assim. Me lembra aí o tema aí do livro que fala sobre o sangue? É, o nome do livro é Um Sacrifício de Dor por Amor, e ele faz algumas, vamos dizer assim, apresentações de algumas passagens de Cristo e culmina onde ele tá. Com a morte, com o sacrifício e a morte de Cristo. Porém, tem uma passagem, uma parte nessa peça teatral, nesse livro, que a gente fala do adorador. Eu exponho o adorador, a figura do adorador no sacrifício de Cristo. Quando muitos desprezam até aquele sacrifício, né, como já foi dito, né, muitos desprezam esse sacrifício, aquele adorador não. O adorador permanece até o final. Ele vê o sacrifício de Cristo, ele se comove com o sacrifício de Cristo, ele não larga os pés do seu Senhor, o seu Senhor morre diante dele. É claro que é só algo fictício, né? É uma liberdade poética que é feita nesse livro. E esse adorador depois, ele é resgatado, ele é tomado no colo pelo próprio Cristo já ressuscitado. Eu creio que essa peça, esse livro, tem uma importância muito grande, porque ele mostra uma essência, agora dizendo a essência da Páscoa: ressurreição. Morte e ressurreição. E aquele adorador faz um personagem que deveria ser nosso. Nossa vida, o nosso dia a dia. O adorador que está registrado lá em João 4, 23 e 24. Sabe? É o adorador que Deus busca, o adorador que eu adoro é a Ele em espírito e em verdade. Então é isso que a gente tenta mostrar nesse livro com essa menção a esse adorador. O adorador que adora a Deus, a Cristo, em espírito e em verdade, não deixando ele nem no momento do sacrifício, não deixando ele nem no momento da morte, e estando com ele quando ele ressurgiu. Glória a Deus. Tentando botar aqui a Lucinéia. Lucinéia, eu vou ficar segurando você aqui, tá, Lu? Daqui a pouquinho, Lucinéia Flores aqui com a gente, cantando uma das suas canções, A Cruz Não Era Dele. Você me fez lembrar de uma canção que eu fiz, que eu ainda não... Tem até lá já o playback guia, que eu falo que quem me dera se um dia eu pudesse tudo mudar, refazer a minha vida somente para te agradar. Porque quando te encontrei, tu mudaste o meu viver. E o teu sofrer na cruz... Eu pude entender que não era o peso do madeiro que te trazia a dor, mas o peso do pecado que me afastava, Senhor, e aqueles cravos que te prenderam na cruz foram feitos dos erros meus. Não há amor maior do que o seu Jesus. E eu esqueci que eu tinha essa canção, podia estar pronta hoje, né? Que é assim: quem me dera se um dia eu pudesse tudo mudar, refazer a minha vida somente pra te agradar. Porque quando te encontrei, tu mudaste o meu viver e o teu sofrer na cruz. Eu pude entender. Não era o peso do madeiro que te trazia a dor. Era o peso do pecado que me afastava, Senhor. E aqueles cravos que te prenderam na cruz foram feitos dos erros meus. Não há amor maior que o teu, Jesus. E depois vai mais, né? Vamos esperar aí no CD aí, a novidade aí. Essa canção o Senhor me deu há muitos anos. Eu sempre quis escrever algo... Parabéns por ela. Amém. Eu sempre quis escrever uma música que pudesse expressar algo para Deus. E um dia eu comecei a escrever, que eu tinha muito desejo de voltar ao tempo por tudo que fiz. E comecei a... E Deus me deu essa inspiração dessa letra. E a melodia não foi eu que coloquei, né? Se eu não me falha a memória, foi um professor de canto... Márcio Menezes, se não me falha a memória, foi ele que me ajudou nesse arranjo, né? E o Alexandre Soares, que está fazendo toda a produção do meu trabalho. E é interessante. E aqui atrás eu estava lendo, que me fez lembrar, que está aqui: o sacrifício de Jesus na cruz pelas nossas vidas, por si só já é um poema de amor. Muito lindo. Agora, pastor, eu quero que você conheça a nossa cantora. Eu sei que nos bastidores
você já conheceu. Olha, nós vamos aos nossos comerciais e vamos voltar então com a nossa cantora Lucinéia Flores com essa linda canção que ela vai apresentar, que hoje a cruz não era dele. Prazer ter você mais uma vez aqui, né? Você é sempre muito bem-vinda na nossa programação. E hoje, mais uma vez, você vai trazer uma novidade para nós, uma nova música que faz parte desse lindo CD aqui, né, Lu? Verdade, eu que agradeço. Graças e paz a todos. Estou muito feliz por esta nova oportunidade. E realmente, nós vamos cantar uma música nova que eu tenho certeza que vai impactar o seu coração. E essa música, ela tem tudo a ver com o que o pastor Rogério Godoy, né, está falando sobre a Páscoa, falando, mostrando um pouco, né, também da história da Páscoa, né, da morte e ressurreição do nosso Senhor, né? Sim, verdade. Falando que a cruz que foi feita para mim e para você, ele tomou sobre si. Aleluias. Amém. Graças a Deus, eu louvo a Deus por isso. Então vamos ouvir essa linda canção? Vamos lá. A cruz não era dele. Mas um barulho em minha cela
Deus, maravilhosa canção, sua composição? Sim, louvado seja Deus. Meu Deus, olha, eu tô ali pra variar, né? Sempre a gente sentindo a presença de Deus com a canção de vocês. E, né, pastor? Glória a Deus. Nossa, eu sinceramente, sem demagogia, assim, eu realmente tô sentindo a glória de Deus e a letra muito forte. Já tô contemplando aqui a VIP, Produções fazendo clipe, imagina. Já tô imaginando, eu tô ali sentada ali contemplando o clipe. Glória a Deus. Louvor, vai impactar, que a letra é linda. Parabéns. Obrigada. Que Deus te abençoe nessa Amém. Caminhada, nesse ministério. Que você continue essa pessoa maravilhosa que você é. Muito simpática, muito humilde, muito amiga. Companheira. E, minha querida, faça uma canção dessa pra mim, tá? Amém, amém. Que Deus te abençoe, minha amada. Obrigada. E até o próximo programa. Se Deus quiser. Amém? Amém? Então, gente, vocês ouviram essa linda canção com a cantora Lucinéia Flores. Uma canção, né, que fala profundamente aos nossos corações. E nós estamos aqui ainda com o nosso pastor, Rogério Godoy. Me diz aí, pastor, o que, que essa canção falou ao seu coração? Como... Creio que... A canção é bem profunda, né? E é realmente uma realidade. Nós fomos quem crucificamos Jesus. Às vezes a gente fala muito, né, daquele povo daquela época que diz assim, o povo pediu Barrabás. Mas, na verdade, o povo não pediu Barrabás. Né? Os sacerdotes e os anciãos incitaram o povo a pedir, a gritar, é Barrabás, é Barrabás, é Barrabás. Isso está bem claro na Bíblia, tá bem escrito lá, sabe, bem grifado, né? Explícito mesmo para que a gente entenda. No entanto, a gente acha que não, só aquela época escolheram Barrabás. Muitas das vezes nós temos escolhido Barrabás. Como a gente tem um programa evangélico, sabe, de uma igreja em um canal, e a gente escolhe assistir Império, Babilônia, a gente está dizendo... É Barrabás, é Barrabás, é Barrabás. Quando você opta num relacionamento, vamos dizer assim, que não é de um casamento, de namoro, de noivado, sabe? Fornicar, sabe? E ter um relacionamento sexual com a sua companheira, com o seu companheiro, sabe? Sem ter uma aliança firmada com Deus no altar, você está dizendo... É Barrabás, é Barrabás, é Barrabás. Nós temos escolhido Barrabás em vários momentos de nossas vidas e às vezes não atentamos para isso, né? E às vezes criticamos aquele povo daquela época. Nós precisamos perceber que a mesma coisa que acontecia naquela época, naquele tempo, tem acontecido hoje, nesses dias. Nós estamos sendo levados por ventos de doutrina. Nós estamos sendo levados pela mídia, pelo que nos apresentam, e estamos engolindo isso sem que nem venhamos nem a mastigar. Então é necessário que nós venhamos a discernir do certo e errado e sempre escolher Cristo. Louvado seja o nome do Senhor, maravilhoso, muito bom, né, as suas palavras, mas eu... O senhor pode prosseguir mais, porque nós estamos recebendo do Senhor o maná dos céus. Amém, glória a Deus. Deixa Deus te usar enquanto a gente, né, vai... Deixa Deus... Eu creio que Deus flui, né? O Espírito Santo flui Espírito quando tá você fluindo. Fala dele, né? É verdade, porque... E como eu falei antes do em off, eu não costumo programar. Eu não costumo colocar em pauta o que eu vou fazer, eu deixo de fazer. Eu acho... Eu lido, não sei se é uma forma correta... Mas eu sinto Deus, porque eu tenho feito minha vida, meu ministério, claro que eu tenho procurado melhorar, aprender, tenho buscado auxílio e tô sempre aberta para isso, né? Porque é uma coisa que eu quero praticar, que viver aprendendo e morrer sem saber, como dizia Salomão. E o aprender, eu entendo que é a prática, porque como disse o Marco Coelho, né? Você só aprende quando você pratica. Então, o conhecimento, ele só é verdadeiro quando você
realmente o faz. Então, você conhecer de teoria é uma coisa e de prática é outra. Então, não adianta conhecermos de Gênesis e Apocalipse, conhecer todas as coisas que são certas se a gente não faz. Então, o programa Som do Adorador até hoje, é tanto na base de rádio que comecei ano passado, e o Ministério Patrícia Mello, é baseado dessa maneira, no fluir do Espírito. A gente vem, e é claro, nós temos assim a ideia, não? Vamos apresentar os cantores, vamos apresentar os pastores, mas o que vai fluir, o que, que vai acontecer a partir daí, nós deixamos por conta do nosso Senhor Jesus Cristo, do Espírito Santo de Deus. E é por isso que, dentro dessa tese, eu quero que o senhor fale mais, porque eu estou sentindo Deus aqui nesse lugar. Eu creio que quando você diz que é guiado pelo Espírito, você verdadeiramente tem que ser guiado pelo Espírito. Então, nas suas andanças, na minha, na sua andança, na nossa andança, nós temos que sempre fazer algo que vários pastores, né, vários pregadores sempre dizem muito, são até repetitivos nas igrejas. Pense, Jesus faria isso? Jesus faria isso? E eu creio que ser guiado pelo Espírito é nós pensarmos nisso a todo momento. Será que Jesus, quando assistisse um culto dentro de uma igreja, sairia falando do pastor, do ministro de louvor? Será que Jesus criticaria em público a liderança acima dele? Creio que não. Eu creio que se nós olhássemos primeiro até para os domésticos da fé, de dentro da nossa casa, né? Aí, ao invés de você ficar enfurnado dentro da igreja, alguns podem até se escandalizar com o que eu vou falar agora, cuidasse mais dos seus pais, dos seus irmãos, sabe? Mostrasse Cristo para eles com seu viver. Mostrasse Cristo para ele na sua escola, na sua faculdade, no seu trabalho. Eu fico abismado. Deus nos dá 24 horas do dia e nós dizemos dentro da igreja que nós temos vida secular. Que foi isso, né, que você deixou bem claro, falou, né, que nós não temos vida secular. Cristão não tem vida secular. Eu fico abismado quando um pregador, um pastor, qualquer pessoa, não, mas na minha vida secular, cristão não tem vida secular. No seu trabalho, na sua faculdade, no seu... Onde que quer que você esteja, você tem que ser cristão. Independente do que você faça. Cristão. Quantas almas você já ganhou para Cristo no seu trabalho? Na sua faculdade? No seu colégio? Pense nisso. Na sua vizinhança. Será que as pessoas te veem como homem, como uma mulher de Deus? Ou as pessoas só veem você como homem, uma mulher de Deus dentro da igreja? Nós precisamos repensar, sabe, a nossa condição de servos do Altíssimo. Precisamos repensar a nossa condição de cristãos. Crente todos somos. Às vezes a pessoa fala, eu sou crente. Crente todos somos. Ser crente é fácil. É só você crer que existe um Deus acima de você. Até mesmo os agnósticos, né? Eles, na verdade, creem que existe algo. Tanto que os agnósticos são aqueles que eles não dizem que não têm condições, vamos dizer assim, científica, de você provar a existência de Deus. Da mesma forma que não existe, vamos dizer assim, condições científicas de você dizer que ele não existe. Acho até legal essa coisa dos agnósticos, sabe? Eles não comprovam a existência de Deus, mas também não se atrevem a comprovar a não existência de Deus. E uma coisa que, falando sobre esse assunto, vou ficar ligado na produção aí para dar o toque aí quando a gente estiver terminando o nosso tempo, que eu ainda queria fechar o programa de hoje, mesmo que não seja com tudo, mas eu quero fechar ainda com mais um pedacinho de Barrabás, porque essa música é muito profunda e eu quero que ela hoje encerre o programa com Barrabás. Então, uns minutinhos antes, mas eu achei uma coisa super interessante. Esses dias eu fazendo a minha devocional e eu precisava, porque ontem eu aprendi, quer dizer, aqui como se fosse ontem, né? Eu fui visitar a igreja da cantora Lucinéia Flores e lá eu aprendi uma história sobre Jó e tal, e o motivo a qual ele buscava o Senhor pela madrugada, porque me incomoda muito o fato de eu ter muita coisa para fazer, dar conta de muita coisa e até o presente momento ser sozinha. Então, dentro do ministério, onde eu apresento uma gama de veículos de divulgação para o cantor, e eu estando ainda sozinha, eu não vejo muito tempo, porque eu tenho que cuidar da minha casa, do meu esposo, né? E você sabe que mulher, ela consegue se fazer muitas coisas ao mesmo tempo, mas com tudo isso não deixa de ser uma pessoa fazendo. Então, dentro dessa colocação, eu precisava de tempo, eu estava necessitando de Deus, eu precisava... Meu Deus, eu estou sem intimidade, eu estou sem
E, de repente, o Espírito Santo me deu uma oportunidade linda. Ele não sei o que ele arrumou, acho que acredito que ele enviou uma comitiva para me ajudar e eu consegui dar conta da minha casa rápido, limpar minha casa, fazer a comida e, de repente, eu sentar para fazer a minha devocional. Nisso, eu, quando eu não tô com muita direção, o que que eu faço? Eu costumo pegar a Bíblia para poder fazer a leitura do dia. Normalmente eu faço isso em Provérbios, já que tem do 1º ao 31 do mês. Então, se eu estou no dia 20, eu vou lá no 20 de Provérbios de todo mês fazendo isso. É uma forma de você reter o conhecimento e de também estar interagindo. Me veio no coração para eu ir no Salmos 20. Se eu não me engano, era 22. E ali eu descobri algo tremendo, que foi Davi falando como se fosse o próprio Jesus falando. Aí foi onde eu entrei na tese. Eu falei, peraí, como dizer que a Bíblia é mentirosa, igual eles ficam dizendo? Gente, quanto tempo Davi... Olha a diferença de tempo de um homem para o outro. E como Davi usou as mesmas palavras, Deus meu, e caramba, eu fiquei assim, eu falei, caramba, tá aí mais uma prova real de Deus. Aí vem Isaías e com aquela, né, aquela salada de coisas provando a existência da palavra de Deus inspirada pelo Espírito Santo. Porque nenhum homem natural é capaz de fazer dessa maneira. E ali eu encontrei nesse salmo, pastor, essa verdade da veemência da palavra, onde o inimigo tem tentado tirar esse foco, não, que ele neutralizando a palavra de Deus, ele consegue então vir com o jogo dele com essas outras gamas de religiões que não usam a Bíblia, né? Então eu fiquei tão maravilhada em cima disso. Você lembra da passagem da tentação de Cristo no deserto em Mateus 4? Satanás, né, vamos dizer, provando Cristo, ele usou o quê? Palavra. A própria palavra, né? O palavra. Salmo 91. É, ele usou a palavra. Ele não, vamos dizer assim, usou outra coisa que não fosse a palavra. Distorcida. Mas a palavra. E Cristo combateu ele com o quê? A palavra. A palavra. Essa é a importância, essa palavra que traz vida. Essa palavra que é viva. E o que você sentiu é uma coisa verdadeiramente de um verdadeiro adorador. Que vive a palavra. Que sente a verdade na palavra. Que encontra essa verdade para combater, sabe, o seu desânimo, sabe, as circunstâncias adversas do dia a dia, na palavra. Porque o próprio Espírito, ele é a palavra. O próprio Deus, ele é a sua palavra. Então, acho bem, bem legal, bem importante que você frisou com relação a Deus ter falado com você através da palavra. É porque, realmente, é através da palavra que a gente encontra toda a nossa fortaleza, toda a nossa base. Tudo que somos vem da palavra, né? E nossa comunhão, nós dependemos de Deus. E eu acredito que o verdadeiro cristão, aquele que verdadeiramente quer ter um amigo, ele só encontra quando ele tem intimidade com a palavra. E uma coisa interessante, pastor Rogério, que eu falo, que inclusive tem muitas pessoas que convivem comigo, que dizem que eu fui uma fonte inspiradora para ele ser um leitor. Eu não gostava de ler. Eu odiava ler. E um dia eu conheci a Cristo com 12 anos de idade, quando minha tia me levou para a igreja, era até a Igreja Universal. E chegando lá, eu, incrível, estava tendo essas lembranças de... Eu já era uma adoradora, com 12 anos de idade eu subia ao monte, eu orava, eu sentia Deus de uma forma sobrenatural. Eu fui quase uma obreira, né, mascote, que eu não cresci muito, na época era bem pequenininha. E muito adoradora, eu gostava de orar e estar ali participando da Santa Ceia já naquela idade. E então eu pedi, eu fiz uma oração baseada em Tiago, onde aquele que você, né, pedindo. E eu pedi ao Senhor que ele me desse o desejo de ler. E hoje eu gosto muito de ler. E o mais interessante de tudo é que o tipo de leitura que eu gosto é aquela que volte é a palavra do Senhor Jesus e livros voltados para a área evangélica. Eu não tenho muita paciência para pegar romance, nunca peguei um romance para me ler, nenhum tipo de literatura. Até gosto de alguns conhecimentos dentro da área, né, do português, a ciência, a biologia, gosto. Mas eu não... Eu ler coisas voltadas para o crescimento espiritual. Então Deus me deu essa sede. E com isso eu consegui também incentivar outras pessoas a ter esse hábito. Então você que está aí na sua casa, busque isso. Se você não gosta de ler,
peça ao Senhor, mas você precisa conhecer o autor e o consumador da sua fé. E é através desse livro, chamado Bíblia, que você vai ter a oportunidade de te conhecer melhor e conhecer o teu Criador e saber exatamente tudo aquilo que ele tem preparado para você e deixar de estar perdido. Porque muitas das vezes você se sente só, perdido, sem respostas, buscando resposta dentro de você. E eu digo para você que está dentro desse livro aí, que tá, pode, você deve ter em casa, que a maioria das pessoas tem, crente ou não crente, tem um livro, Bíblia, em casa. Abra ele e Deus vai responder essa questão aí que você tanto que pede para ele. A todas as suas dúvidas estão ali dentro dele. E você vai ver que ele tem vida. E essa vida vai preencher tudo aquilo, toda a sua necessidade. Pode acreditar. Faça esse desafio, depois manda aí um e-mail pra gente e diz se é ou se não é verdade. PGM TV, o som do adorador, @gmail.com. E eu quero que você me diga, Patrícia, ó, você falou lá e eu fiz esse desafio e realmente, não gosta de ler? Vai orar que Deus vai te dar esse desejo ardente pela palavra do Senhor Jesus. Então, pastor, nós vamos estar passando aí no rodapé, aí, passando aí os seus contatos, né? Mais uma vez, você quer convidar o pastor Rogério também para pregar, para trazer uma mensagem, um ensinamento aí na tua igreja. Você já viu que o homem é entendido aí do que fala. Amém, pastor? Pastor, foi assim, sem palavras para expressar a alegria no Senhor de tê-lo aqui. Olha, essa gravação eu vou guardar na minha casa com o maior carinho, porque eu vou estar estudando tudo isso que o senhor colocou, dando aí, lendo as suas peças. E, enfim, eu acredito que a gente não vai perder o contato e vai ser bênção em vitória. Amém. Quero agradecer a oportunidade, foi um prazer para mim, tanto estar no outro programa como esse. Sou sempre muito bem recebido aqui, foi um prazer. Que Deus abençoe cada vez mais a sua vida e o seu empreendimento, que eu sei que o seu empreendimento é todo para o povo, para o reino de Deus. Glória a Deus. Amém. Gente, olha, nós vamos para um pequeno intervalo e nós voltaremos... De volta, então vamos receber a nossa cantora Fabiana Oliveira. Vem pra cá, Fabiana. É um prazer muito grande, né, receber você aqui. Você, amém, que sou sua fã, né? Amém, conheci... também sou sua fã. Amém. Eu conheci você numa vigília, né, abençoada. Foi bênção. Foi bênção, né? Deus mostrou assim, você é um... assim, tem, dá testemunho de mulher de Deus. E hoje você está aqui para apresentar uma linda canção. Qual é o nome da canção, querida? Troféu de Glória. Que é o título do seu CD. O título é Atento Estou. Ah, Atento Estou, tá. Mas o Troféu de Glória é que tem mais... Deus tem tocado mais nas almas, mais na vida das pessoas, através dessa canção. E o que é essa canção? É sua composição? Sim, é uma das composições que o Senhor... Então, me fala presenteou. Antes de você começar a louvar, fala então o que, que o Troféu de Glória está representando aí para quem você vai ministrar agora. Quero agradecer a Deus por essa oportunidade e quero dizer para você que está assistindo o programa, né, da Patrícia, mulher de Deus, bênção, louva a Deus pela sua vida, que Deus continue te abençoando. Amém. E eu quero dizer para você que tem um chamado, tem promessas do Senhor. E que, porventura, está pensando em parar, em desistir. O Senhor, ele me presenteou com esse louvor num momento em que eu não queria mais. Algumas pessoas vêm e falavam, não, você não vai conseguir, é muito difícil. Ah, se eu fosse você, eu desistia. E, sabe, coisas que vêm para entristecer o nosso coração. E o Senhor me presenteou com esse louvor. Numa madrugada, aquelas madrugadas que a gente pega sem sono...
que a gente já foi para a geladeira, a gente já comeu tudo que tinha e a gente não sabe mais o que fazer. E foi quando o Espírito Santo, o doce Espírito Santo do Senhor, ele veio e falou assim: filha, pega a caneta e pega o papel. E eu peguei rapidamente meu celular também para gravar e sentei, e o Senhor começou a me dar a letra dessa canção e falou: escreve. Eu comecei a escrever e peguei meu violão e comecei a... E Deus deu do início ao fim, e foi uma das que fecharam o repertório desse CD, que é um presente, a promessa de Deus na minha vida. Eu quero dizer para você, se você tem promessas do Senhor, não desista, não olhe para trás, porque o Senhor tem preparado para ti um troféu de glória. Amém? Em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Então vamos ouvir a canção abençoada aí, Troféu de Glória, com a cantora. Tu és o meu refúgio, a minha fortaleza. Mais um dia passa, mais uma noite chega e você vem lembrar as lágrimas que dos teus olhos já caíram, das lutas que passou e dos espinhos que encontrou na caminhada, e de quantas vezes escutou um não. Mas em meio a essas lembranças que te fazem entristecer, vem a voz do Senhor a te dizer: filho, eu te escolhi para vencer. Você foi ungido, escolhido para ser campeão. Creia na promessa pelo sangue que verteu lá na cruz. Deus te escolheu para fazer história. Creia nas promessas. Ele é fiel, sempre está contigo. Fazer história, creia nas promessas. Ele
é fiel, sempre está contigo. Não tema, irmão, aceite o teu chamado, pois é Deus quem garante tua vitória. Ele é Deus que cura, transforma, que muda a história. Não olhe para trás, não sinta jamais, pois no céu tem preparado pra você troféu de glória. Amém, glória a Deus. Linda canção, né? Tem feito bastante sucesso lá no meu programa na rádio. Benção. Né? Você que gostou, você também pode ligar, né? Acessar lá www.rcc87.87fm.com, né? Que pelo site, você que não está dentro de Carapebus, você pode escutar aí no mundo inteiro através do site do programa Som do Adorador, das 14 horas às 15 horas, de segunda a sexta. E ligar e pedir Troféu de Glória. Também a música da nossa cantora Lucineia Flores, que estará vindo encerrar o nosso programa de hoje. Bênção de Deus. E, poxa, eu pude contemplar aqui a face dos nossos amigos aí que estão nos bastidores, inclusive aí do, da equipe, né, VIP Produções, o Aldinei, a Vívia, todo mundo impactado com esse louvor. Sem contar, né, a mãe, né? A mamãe ali atrás, companheira, quase chorando ali, né, de emoção, em contemplar aí a bênção de Deus na vida da filha. Isso é muito legal. Parabéns, que Deus continue te abençoando. Amém. E eu acredito que nós vamos ainda marcar um dia pra gente estar vindo aqui fazer uma entrevista, Amém. As pessoas conhecerem mais o seu trabalho. Vai vir seu lançamento, né? Sim, nós estaremos fazendo nosso lançamento dia 25 de abril. Será na minha igreja, a DCA Mataruna, que se encontra na cidade de Casimiro de Abreu. E a partir, creio, né, das 19 horas, se você puder, né, e quiser, depois eu vou estar disponibilizando o endereço para a Patrícia, né, e ela passa para vocês no site mesmo do programa, né, e vai ser uma bênção, né, adorar o Senhor, compartilhar dessa bênção que o Senhor me prometeu e cumpriu na minha vida e vai cumprir na sua vida também, em nome de Jesus. Eu creio. E, gente, você pode adicionar a gente no Facebook e se tornar nossos amigos, né? E interagir na rádio, na TV, enfim. É benção. Né? O grupo de Casimiro estava todo conectado. Ah, foi uma maravilha. Uma e você me convidou para estar nesse evento também, isso, né? Isso, em nome de Jesus, toda a equipe então, também. Deus permitindo, vai estar eu, Lucineia Flores, vai nome ser uma festa. Eu, você viu como é que o pastor Rogério Godoy ficou maravilhado enquanto você louvava? Amém. Meu Deus. Glória a Deus. Maravilha. Minha querida, foi um prazer. Prazer todo ter meu, você. Patrícia. Mas vamos Deus receber abençoe. Então. Muito obrigada. Deus abençoe você também. E vamos receber então a Lucineia Flores para encerrar o programa de hoje. Com certeza. Você pode se sentar enquanto ela vem? Amém. Senta aí, vamos terminar o programa juntos? E a Lucineia vai encerrar aí, eu me despeço, desejando a você toda sorte de bênção que você tenha recebido de Deus no programa de hoje. E não deixe de dar audiência para a gente, fique com a gente todos os dias, nesse mesmo horário. Eu, Patrícia Mello, juntinho com você. Lucineia, a cruz não era dele. Apresentado a eles,
estava sobre ele nos trouxe a paz. E sobre a, por causa das suas pisaduras, nós fomos sarados. Saiba que você é livre. Aleluia!